Aventureiros do canal, ainda aqui filmando o material rodante da estrada de ferro do Amapá. A gente vai mostrar para vocês aqui esse alto de linha, uma Chevrolet final aí da década de 60. Olha que coisa mais linda, material realmente de museu. É uma Chevrolet 3100. Tá aqui, ó, Chevrolet 3100. Rodava com um alto de linha. Realmente muito bonita, viu? É peça de museu. Pena que está no tempo, né? Precisava de uma cobertura aqui para proteger mais. Mas ela tá bem conservada. Tá com a pintura aí das cores da bandeira do Amapá. E nós temos esse outro vagãozinho aqui, olha. Esse é um dos vagões de manutenção. Coisa mais linda, olha. E a gente vai filmar aqui aquele ali também, que funcionava como vagão de passageiro. Mostrar para vocês aqui a largura que é a bitola larga. Olha a diferença. Os dormentes utilizados aqui eram todos de madeira, daqui da Amazônia mesmo. Acapulco, sucupira, pracuba vermelha, maçaranduba. Para o tempo que esses dormentes estão, e a gente vê ainda que tem muito dormente bom. Muito dormente ainda que continua firme. Essa bitola é de 1,43 m. Aqui nós temos uma placa de cruzamento de linha férrea. Esse vagão também está bem conservado, inclusive está sendo reformado. O nosso chão está coberto de taperebá. Todo o material aqui rodante pode se considerar, né, um material único e exclusivo, né, aqui da ferrovia Estrada de Ferro do Amapá, e realmente precisa ser conservado, precisa ser cuidado. E a gente agradece aí a Deve Mineradora pelo apoio, ter conseguido aí pra gente mostrar para vocês todo esse material. E a gente tem certeza que futuramente a gente vai ver esse material ou no museu ou numa exposição, e também para que volte a funcionar a estrada de ferro do Amapá. Muitos municípios aqui nessa linha que precisa desse transporte só por rodovia torna-se muito difícil. Então a ferrovia é um meio de escoar a produção. Porto Grande, Ferreira Gomes, Cupixi, Pedra Branca e várias outras.